Olá, você que trabalha aí com revendas de antena, com manutenção, segue nossa antena aqui Dual Band, ó. 100% nacional, com preço de revenda, hein? Vendemos em atacado aqui, 10 antenas, 20 antenas, tá bom? Faça seu pedido aí, pagamento à vista, mais frete. Prometo ser o mais competitivo possível. É ideal aqui para uso e aumento de cobertura do rádio HT, né? Biofing, AESO. Enfim, qualquer HT que você tiver associado aqui, ó, com esse adaptador, ó. Aqui ela vai para funcionando no IAESO, ou se você quiser para Biofing, adaptador, ó, para Biofing. Ou se você quiser aumentar sua cobertura aí para rádio móvel, né? Pega aqui, ó, uma base magnética, você rosqueia aqui, ó. Pode usar ela no seu rádio amador aqui de 70 watts, 80 watts. Com o HF, né? Ou nós mandamos conector para Biofing, AESO, Kenwood, Motorola. Depende do seu rádio. Suporta até 200 watts aí, nossa antena aí. Ou vendemos ela crua, né? Aí você corta ela na frequência que você desejar aí, ó. Tudo em inox, tá? Feito para durar aí, ó. Aqui é uma base ideal para base magnética, né? Que tem uma postura maior para aguentar balanço de altas velocidades. Aqui para uso em rádio móvel, isso é menor, né? Para ter uma aderência melhor no HT. E é isso, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos, ó. Não esqueça de se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários. Um abraço aí e até a próxima aí. Valeu aí. É isso aí.琴弦诉不够离殇，望穿秋水看不破情网，岁月轮回带不走忧伤，白雪苍茫盖不住惆怅，远山枯荣飞逝的时光，无奈岁月画笔已如霜，但求千里与你共婵娟，天涯海角我都不能忘，你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方，谁的眼泪在月光中凝聚成了霜，是你让我想你想断肠，来世化蝶依偎你身旁。